Bem-vindo ao Oceano da Mente. Aqui, cada prática é um mergulho em serenidade. Este é o seu espaço para descansar, relaxar e reencontrar a paz interior. Agora, permita-se entrar nesta experiência. Hoje, nossa intenção é redução da ansiedade. Durante os próximos minutos, você será guiado em um caminho de serenidade, onde a chuva suave e a energia violeta ajudarão a dissolver preocupações. Este é um momento para entregar-se ao descanso. Um espaço para se sentir protegido. E um convite para encontrar paz interior. A ansiedade muitas vezes se acumula como nuvens escuras no céu da mente. Mas hoje, cada palavra será uma gota de chuva que purifica. Cada pausa será um espaço de alívio. E cada respiração será uma oportunidade de começar de novo. Agora, escolha uma posição confortável. Pode ser sentado ou deitado. Deixe o corpo repousar naturalmente. Feche os olhos suavemente. E permita-se mergulhar nesta experiência. Inspire lenta e profundamente pelo nariz. Segure o ar por um instante. Expire suavemente pela boca. Mais uma vez. Inspire calma. Expire tensão. A cada inspiração, imagine que acolhe serenidade. A cada expiração, visualize preocupações se dissolvendo. Vamos repetir. Inspire. Segure. Expire. Mais uma vez. Inspire luz. Expire ansiedade. Repita no seu ritmo. Cada respiração é um passo para longe da agitação. Cada expiração é um retorno ao equilíbrio. Agora, comece a soltar o corpo. Leve sua atenção ao topo da cabeça. Imagine que uma chuva suave toca sua pele. Ela desce pela testa, relaxando músculos, suavizando pensamentos. Sinta os olhos relaxando, soltando qualquer tensão acumulada. A chuva toca as bochechas. Ela refresca, acalma, purifica. O maxilar se solta. Os lábios repousam. A língua relaxa. O rosto inteiro está leve. Agora a chuva desce pelo pescoço. Ela lava preocupações guardadas no corpo. Solta os ombros que caem naturalmente. Cada gota remove peso. Cada gota traz alívio.
A chuva continua descendo pelos braços. Ela percorre cotovelos, antebraços, mãos, até a ponta dos dedos. Tudo repousa. Tudo descansa. No peito, a chuva se mistura com a respiração. A cada inspiração, o coração recebe frescor. A cada expiração, ele libera pressa e inquietação. Agora, visualize uma luz violeta brilhando no centro do peito. Essa luz envolve o coração. Ela dissolve ansiedade, expande paz. A chuva desce pelo abdômen. Ela refresca o plexo solar, iluminado em amarelo suave. Essa luz amarela se mistura ao violeta. Juntos, eles equilibram suas emoções. Você sente segurança. Você sente calma. Mais abaixo, a luz violeta envolve quadris, pernas, joelhos. Cada parte relaxa como se repousasse sob uma chuva tranquila. A água purifica. A energia estabiliza. O corpo inteiro está em harmonia. Agora visualize sua aura. Um campo violeta envolve todo o seu corpo. Esse manto dissolve medos. Transforma a ansiedade em silêncio. E cria um escudo de proteção suave ao seu redor. Veja como a chuva e a luz trabalham juntas. Cada gota fortalece a aura. Cada raio violeta ilumina sua mente. Você se sente leve. Você se sente em paz. Permaneça aqui por alguns instantes. Acolha o silêncio. Sinta sua respiração lenta. Ouça a chuva imaginária ao seu redor. Tudo está calmo. Tudo está sereno. Agora não há nada a resolver. Nada a controlar. Apenas descansar. Sua mente descansa. Seu corpo repousa. Sua energia vibra em equilíbrio. Você está protegido pela chuva suave e pela luz violeta. Se quiser, pode continuar aqui, descansando. Pode adormecer suavemente e deixar que a serenidade acompanhe cada sonho. Boa noite. E que seus sonhos sejam paz.